Bom, salve, salve, rapaziada! Começando o vídeo novo pra vocês, e como vocês curtiram pra caraca esse formato de vídeo, o Jojo resolveu trazer mais pra vocês. Até porque também é um formato que me agrada, tanto na hora de editar, quanto na hora de ver o resultado final. Então, vamos lá! No vídeo de hoje vocês irão ver a pré-venda da nova estampa da Old Scully, o casamento do meu grande amigo e irmão Emmanuel, e finalmente, o resultado do meu palinho. Bom, então vamos começar falando da Old Scully. Rapaziada, como vocês vêm acompanhando aqui no canal, o Scully tá voltando com força total, que inclusive já disponibilizamos a pré-venda da nova estampa da Old Scully, a do cordeiro em pele de lobo. Essa pré-venda ela foi iniciada na segunda-feira, dia 30 do mês passado, e rapaziada, a duração dessa pré-venda vai ser de 10 dias. No exato momento que eu tô gravando esse vídeo, ainda faltam 8 dias, então corram porque dá tempo de comprar na pré-venda. E rapaziada, quem comprar na pré-venda vai estar levando alguns brindes para casa também. E um recadinho pra rapaziada que já comprou na Old Scully. A partir de agora, a Old Scully tá com uma nova cara, então tudo vai ser diferente. Até a embalagem dos produtos serão diferentes. A sensação que você vai ter ao abrir um produto da Old Scully vai ser inesquecível. Então corram pro site para comprar ainda na pré-venda, porque logo menos essa pré-venda vai finalizar. E bom, então agora vamos falar desse grande dia, um dia muito especial que foi o casamento de um grande casal de amigos meus, a nossa querida Lady Sara e o nosso querido Emmanuel Pérez. E rapaziada, esse casamento ele fica ainda mais bonito quando você descobre que esses dois já estão juntos há mais de 16 anos. E o porquê mais bonito? Simples, depois de 16 anos juntos, eles decidiram se casar, ou seja, reafirmando ainda mais o seu amor um pelo outro. Só eu, depois de casado, sei o quanto que isso é uma prova de amor, porque eu tô morando há 6 meses com a Beatriz e eu já quero é o divórcio, Jojo. Você tá doido? Mas brincadeiras à parte, eu só gostaria de comentar que eu infelizmente não vou ter imagens da cerimônia. Porém, tem um bom motivo para eu não ter conseguido captar essas imagens. Na verdade, eu nem sequer consegui presenciar a cerimônia. Simplesmente por uma cagada que eu fiz. Bom, vamos lá, para vocês entenderem. No dia do casamento, eu ainda estava sem o meu carro. Então, o João, meu grande irmão, emprestou, né, o carro dele, o João do Projeto 50 Dias, verdade. Ele me emprestou o carro dele para que eu conseguisse buscar minha mãe, meu pai, que também foram convidados. E assim foi, eu passei na casa da minha mãe, busquei ela e depois passei na casa da minha sogra para buscar o meu cachorro, o Charlie. E foi aí que a merda aconteceu, porque eu peguei o Charlie, coloquei ele dentro do carro e por milagre divino, eu não sei porquê, mas eu liguei o ar-condicionado e assim que eu coloquei ele lá dentro, liguei o ar-condicionado, eu sem querer esbarrei na porta e fechei o carro com a chave lá dentro. Na moral, é muita burrice, velho. Muita burrice. Puta que laspreula. Por sorte, o ar-condicionado tava ligado, porque se esse ar não tivesse ligado, eu ia ser obrigado a quebrar o vidro do carro. Aí o jeito foi chamar um chaveiro, ficar R$ 150 mais pobre e esperar ele chegar para conseguir me salvar dessa enrascada. Aê, finalmente o Charlinho tava livre pra poder ir pra festa paquerar a Brisa, que é a cachorrinha do Emmanuel. E por mais que eu perdi a cerimônia, deu tempo de aproveitar e curtir pra caramba. Foi um dia muito gostoso e um dia muito especial. E eu fico feliz por poder estar participando desse momento. E tem uma coisa que eu dou valor, rapaziada, é pras minhas amizades. Eu acho que não tem nada mais gostoso do que você estar com pessoas que gostam de você, pessoas que te passam uma energia boa. E com toda certeza do mundo, esses meus irmãos que vocês estão vendo aí são pessoas extremamente do bem. Então, o tipo de amigo que, se eu precisar, é só chamar que com certeza eles vão me socorrer. Então, Emmanuel, meu irmão, parabéns e felicidades para você, velho. Que seu casamento continue sendo muito abençoado. Manda, ó! Ô, João, vai mandar o duplo e pula! Vai! Faz assim e pula! Vou pular agora! Rapaziada, finalmente chegou o grande dia de buscar o meu palhinho. E eu sei que você deve estar se perguntando por que eu tô em cima dessa moto, mas eu já explico. Antes, eu só gostaria de relembrar vocês que esse palho que eu tô indo buscar, ele pode ser seu por apenas R$ 20. Caso você não saiba do que eu estou falando, eu vou explicar. O Jojo resolveu fazer uma rifa, uma ação entre amigos, com a intenção de fazer uma lua de mel, coisa que o Jojo ainda não fez, e colocar o segundo banco na minha moto. E aí, como o palhinho tava meio acabadinho, eu resolvi
eu vi levar ele na Electric Center, lá em São Paulo. Os caras dão um talento nele e ele ficou 30 dias lá, até que finalmente chegou o dia de buscar ele. E aí que entra essa moto. Se eu quisesse buscar ele sozinho, eu teria que ir de ônibus. E de ônibus, cara, ia demorar em torno de umas 5 horas, mais ou menos. Então a solução era levar alguém comigo para que essa pessoa conseguisse trazer o outro veículo enquanto eu trouxesse o palinho. Porém, contudo, todavia, minha moto, vocês sabem que não tem outro banco. Tanto que a rifa é justamente para colocar um banco nela. E aí eu fui lá no meu querido Emanuel, esse cara aí, ó, que acabou de casar, para ele me emprestar a tererezinha dele para eu levar o meu pai comigo, rapaziada. Pois é, eu levei o meu pai comigo para buscar o palinho. Porém, a gente se deu mal, porque a gente, meu, tomou uma baita de uma chuva. O problema é que eu tenho capa de chuva e eu achei que eu tinha levado minha capa de chuva. Assim que eu parei para colocar a capa de chuva, que eu fui olhar no bagageiro da moto, eu me dei conta que eu tinha esquecido, ou seja, eu tinha me ferrado. A solução foi a gente correr até um posto mais próximo, esperar a chuva passar e voltar para casa, até porque já não dava mais para ir para São Paulo. No outro dia, eu não esqueci a capa de chuva e finalmente consegui chegar na Electric Center. Chegando lá, eu vi ele embrulhadão, o coração meio que deu uma acelerada, ainda mais depois de ter ficado 30 dias sem ver o meu possante, né? Mas antes de mostrar pra vocês o carro, rapaziada, eu só gostaria de agradecer imensamente o carinho que esse cara aí teve com o meu carro, velho. O Vagnão, além de ter me tratado super bem, ter sido um cara super gente boa comigo, foi extremamente profissional e fez um trampo foda. Ele chegou a fazer alguns trabalhos que nem estava no contrato, velho. Como, por exemplo, remover a minha chave. Lembra que a minha chave, ela tinha quebrado dentro do contato? Ele removeu a chave, fez uma nova e não me cobrou nada. Mas agora, sem enrolação, que eu quero mostrar o palinho pra vocês. Só que antes de mostrar ele pronto, eu quero mostrar pra vocês lembrarem como que ele era. E agora com vocês, finalmente, o meu palinho. Vagnão, mostra pra eles o palinho. Você quer ver mesmo? Vambora, meu querido, essa é a hora. Olha isso, filmão do palinho. A bundinha. Ah, nojinho. Mudou o céu, velho. A chave que tinha quebrado no contato. Até isso você fez, velho. Rapaziada. Irmão do céu, velho. E aí? Mano, tá lindo. Eu tô falando sério, porque eu tô muito nervoso, mano. O senhor viu? O que que você achou? Vem cá pro senhor ver de perto. Olha isso, velho. Ninguém enxerga mais dentro. Eu tenho vontade de rifar. Tá bonito? Tá lindo. Nossa senhora. Não. O para-choque da frente é novo, que o outro não deu salvação, né? É verdade, tive que trocar o para-choque também. Então não teve como. Mas trocou o para-choque, trocou o vidro, que o vidro também tava trincado. Trocou o vidro, colocou em sufilme, rapaziada. O palinho, quem ganhar, velho? Vai estar com muita sorte, é isso que quem ganhar o palinho vai estar. Mas é isso daí, rapaziada. Tá aí o meu palinho, que ficou a coisa mais linda do mundo. E uma coisa eu confesso pra vocês. Eu já tenho um sentimento muito gostoso pelo palio, porque foi o meu primeiro carro e eu vivi várias coisas muito boas nele. Mas depois que eu vi ele bonitinho desse jeito, o sentimento ficou ainda mais forte. E no vídeo anterior teve um cara que comentou sobre os bancos do Palio não tá tão bom. Pois é, eu só gostaria de dizer que quem ganhar o palinho também vai ganhar ele com a higienização completa de banco e carpete. Eu só não vou fazer isso agora porque eu vou continuar usando o carro e eu quero que o ganhador receba ele todo limpinho como se fosse novo. Detalhe importante, rapaziada, a retirada do veículo vai ficar por conta do ganhador, mas caso o ganhador não queira vir até Campinas para retirar o veículo, ele tem a opção de retirar 10 mil reais. Ou seja, você comprando a rifa, você vai estar concorrendo ou ao palio ou a 10 mil reais. Mas é isso daí, rapaziada. Esse é o palinho, ficou a coisa mais linda do mundo e eu só desejo sorte a todos vocês que estiverem participando dessa rifa. Mas agora fiquem com a reação da Beatriz, que também tava morrendo de saudade do palinho. Só olha o vidrão. Fala assim. Nossa, nem parece o mesmo, não é? Fala assim, tá lindo. Eu não quero rifar, não. Vamos devolver o dinheiro. Mano, mas pode ser que o cara que ganha, vai que ele queira, sei lá, receber dinheiro. Aí a gente fica com o palinho. Ai.
vai chorar. Por que que vai chorar? É, esse choro aí é de quem viveu muita coisa nesse palio. Não só isso, mas o significado que essa rifa tá tendo pra gente. Vocês estão ajudando a gente pra caramba e eu fico extremamente feliz com isso. Eu não posso deixar de agradecer primeiramente a Deus e depois a vocês. Muito obrigado de todo o meu coração a todos vocês que estão aqui acompanhando o meu trampo. E eu só tenho a dizer pra vocês que continuem, porque o Tito Max não vai decepcionar vocês. Demorou? Mas é isso, rapaziada. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Não esqueçam de se inscrever, deixar o like de vocês e tamo junto. Oh, meu Deus, que saudade. Ele tá nesse carro. Agora fudeu, isso já... Salve, João! Oi? Você tava com saudade, amor. Se for, tava com saudade. Mas tá bonito, hein? Ficou bonitão.